les incroyables des chaînes noires. Ouais. Et les incroyables des chaînes noires. Eu não sei o que isso faz, mas aposto que é bom. Eu não acordo até a hora de esmagar algo. Estou bem acordado agora. Foi assim.
soltar. Muito escudo, muito escudo. Portas grandes o suficiente. Ah!
faço quando todo mundo se inspira em você? Pedestal. Por enquanto. É tanta coisa pra esmagar. Eita.
fico imaginando que há alguém nessas terras. Eu fui criado para impedir a magia, mas no fundo odeio quando ela acaba. Não fui eu quem escolheu ser tão impressionante. Flash é esse, desse vibe? Aqui não, cachorrão. Inverno não tem erro. Inverno é inútil nesse modo, você é louco.